pensado só em ti. Quero agradar. Realiza, ó Jesus, o meu mais ardente desejo, que é te amar acima de tudo e de todo. Concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. São Padre Pio, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. Ó Jesus, meu amado, eu encontrei afinal a minha vocação. Aquilo que São Padre Pio proclamava, encontrou como a sua vocação aliviar o sofrimento, seja do corpo, da alma e do espírito. E se possível fosse enfrentar no seu corpo o sofrimento dos outros, para que pudesse trazer um alívio àqueles que sofriam. Esse é o nosso tema de hoje. A missão, a vocação que ele recebeu de Jesus: aliviar todo tipo de sofrimento. A vocação do Senhor, a missão que Jesus recebeu do Pai, aonde ele estava,
toda situação de sofrimento era aliviada. Ó Jesus, encontrei afinal a minha vocação. Ó Jesus, meu amor, encontrei afinal minha vocação. Ó Jesus, meu amor, eu serei o amor e desse modo serei tudo. Estamos juntos, reunidos nessa noite. Deus abençoe, salve Maria. Que bom que nos reunimos nesse grupo de oração para juntos proclamarmos esse Deus que nos alivia de toda situação de sofrimento. Porque com Deus nós conseguimos caminhar e enfrentar qualquer tipo de sofrimento. Seja bem-vindo, Deus abençoe. Nós acolhemos nossos irmãos aqui conosco. Boa noite, Gleica, seja bem-vinda. Obrigada, Pato. Boa noite. Boa noite a todos vocês que nos acompanham. Sejam todos muito bem-vindos a mais este cenáculo com São Padre Pio. Deus abençoe. Acolhemos a Daniela conosco. Boa noite, Daniela. Seja bem-vinda. Boa noite, Padre. Sua bênção. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Boa noite a todos aqui, os irmãos presentes. Sejam todos muito bem-vindos. Acolhemos o Rafael conosco. Boa noite, Rafael. Deus abençoe. Boa noite, Padre. Boa noite a todos vocês que estão nos acompanhando. Que Deus abençoe a cada um de vocês poderosamente. Ramon, seja bem-vindo. Boa noite. Deus abençoe. Boa noite, Padre. Boa noite a todos aqui presentes. E uma boa noite especial para cada um de vocês que nos acompanha dentro de casa. Acolhemos aqui também o Thaleson conosco. Boa noite, Thaleson. Seja bem-vindo. Deus abençoe. Amém. Boa noite, Padre. Sua bênção. Boa noite, meus irmãos aqui presentes. Você que nos acompanha de casa. Que Deus os abençoe. Arthur, boa noite, irmão. Deus abençoe. Boa noite, Padre. Sua bênção. Boa noite a todos meus irmãos aqui presentes. Boa noite a cada um de vocês que nos acompanham nesta noite. Para mais uma noite estarmos juntos a São Padre Pio, rezando e pedindo a misericórdia de Deus. Que bom que você está conosco. Nós acolhemos aqui o Adriano Diniz. Deus abençoe, Adriano. Abençoe a sua família. Fabiana Abreu. Deus abençoe, Fabiana. Um abraço para o Túlio, para o Tulinho, para sua filha. O Júlio Madeira. Deus abençoe. Helenice Emiliano. A Eneli. Bruno de Jesus. Deus abençoe. A Ana Rita Madeira. A Regina Silveira. Aparecida. Maria Cecília. O Edinho. Conosco lá de Barão, a Cássia também de Barão. Deus abençoe. Regina Célia, Helenice Emiliano, a Simone Fontes, a Deise Rita, Regina Silveira, Janurce. Deus abençoe. Quero mandar um abraço muito especial para Cidinha Lopes, fazendo aniversário hoje. Parabéns, Cidinha, filha espiritual de São Padre Pio, devota de São Padre Pio. Deus abençoe, proteja e guarde sua vida. Sejam todos bem-vindos. E nós acolhemos a presença daquela que São Padre Pio nos ensina a amar. Aquela que São Padre Pio nos ensina que não existe um caminho que nos leva a Jesus que não passa primeiro pelo caminho de Nossa Senhora. E já colocamos tudo nas mãos daquela que gerou Jesus, daquela que formou Jesus, daquela que cuidou de Jesus, que esteve com Jesus nos braços, que ela esteja agora também, acolhendo cada um de nós, recebendo a nossa vida, tudo que trazemos, tudo que vivemos nesse dia, nesse fim de semana, nós depositamos nas mãos de nossa mãe. Nós temos uma mãe a quem nós podemos invocar e clamar: cuida de nós, mãe, cuida de mim. Sim, mãe, nós pedimos, venha se fazer presença em nosso meio. Nós não queremos fazer nada por nós mesmos, mas nós queremos contar com a tua intercessão, mãezinha. Assim como a senhora foi formada, foi moldada, nós também queremos hoje ser moldados. Nos ensina, mãe, a amar Jesus como a senhora amou. Nos ensina, mãe, a nos colocar em oração e a confiar em Deus. Nos ensina, mãe. Nós queremos ser moldados na senhora. Nós queremos respirar o teu nome, Maria. E eu clamo, mãe, a tua presença em cada casa que nos acompanha neste momento. Eu peço, mãe, que a senhora venha
recolher como rosas as intenções dos teus filhos e apresentá-las a Jesus. Eu entrego, Mãe, todas as pessoas, todos os corações aflitos que nos acompanham neste momento, todos os corações sem esperança, os corações desanimados, corações com falta de confiança, Mãe, eu te apresento agora. Eu peço, Mãezinha, que a Senhora vai adentrando cada lar e vai moldando a Senhora mesmo, cada coração, cada filho, cada filha que agora nos acompanha. Eu te peço, Mãe, que a Senhora esteja lutando diante de Deus por cada intenção, por cada pedido. Nós queremos respirar, Maria. Eu quero respirar, Maria. E eu te convido, você agora que está em casa, repita isso: eu quero respirar. Eu quero respirar. Eu desejo respirar, Maria. Volte, Mãe. De Deus cristãos, és rainha do meu coração, com tudo que sou, me entrego a ti. O meu sim passa pelo teu, tenho a mesma consagro a ti. Eu sei que és rainha, mas sei também que és minha. Eu sei que és rainha, mas sei também que és minha. Nos fala, vou me moldar, vou me entregar, tudo que tenho, que sou, eu te convido agora a entregar a sua situação. Eu entrego, Mãe, eu te entrego o que eu estou vivendo neste momento, tudo que eu estou vivendo neste momento, a minha situação de sofrimento, a minha situação, a Senhora conhece, Mãe, a Senhora conhece o íntimo do meu coração, o íntimo do meu coração, toda a situação que eu estou vivendo, toda a situação que eu estou vivendo, eu te entrego, Mãe, toda ferida, eu te entrego, Mãe, toda ferida, toda a mágoa, toda a mágoa, toda a situação que ficou guardada, toda a situação que ficou guardada, toda a ferida que não foi curada, toda a ferida que não foi curada, eu te entrego, Mãe, meus sentimentos. Eu te entrego, Mãe, os meus sentimentos. Eu te peço, Mãe, que a Senhora intervenha. E eu te peço, Mãe, que a Senhora intervenha. Diante de Jesus. Diante de Jesus. Eu te entrego, Mãe. Eu te entrego, a minha situação, Mãe, de desemprego. A minha situação de desemprego. A minha situação de limite. A minha situação de eu limite. Eu te entrego, Mãe. Eu te entrego. Todo o sofrimento causado. Todo o sofrimento pela causado. Pela falta de um emprego. Pela falta de um eu emprego. Eu te entrego, Mãe. Eu te entrego. Eu te entrego agora a situação. Eu te entrego agora a que situação. Que eu estou vivendo neste momento. Que eu estou
estou vivendo neste momento. A falta de confiança. A falta de confiança. A desesperança. A desesperança. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Todo o meu cansaço. Todo o meu cansaço. Meu cansaço de mãe. Meu cansaço de mãe. Meu cansaço de esposa. Meu cansaço de esposa. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego, mãe. A situação de limite. A situação de limite. Que eu estou vivendo com os meus filhos. Que eu estou vivendo com os meus filhos. Que eu estou vivendo no meu matrimônio. Eu estou vivendo no meu matrimônio. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Todo sofrimento causado. Todo sofrimento causado. Pela falta de perdão. Pela falta de pelas perdão. Pelas situações guardadas. Pelas situações guardadas. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Tudo aquilo que não foi resolvido no passado. Tudo aquilo que não foi resolvido no passado. E que tem voltado. E que tem voltado. E que tem incomodado. E que tem incomodado. E que tem abrido ferida no meu coração. E que tem abrido feridas no meu coração. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Eu te mãe. Peço. Eu que a Senhora presente, que a Senhora presente tudo ao teu filho. Tudo ao teu filho. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Toda doença. Toda doença. Emocional. Emocional. Toda situação de depressão. Toda situação de depressão. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Esse mãe. Desejo de ficar deitado. Esse desejo de ficar deitado. Essa prostração. Essa prostração. Essa falta de oração. Essa falta de oração. Esse cansaço emocional. Esse cansaço emocional. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. Toda doença física. Toda doença física. Tudo aquilo que para medicina não tem jeito. Tudo aquilo que para medicina não tem jeito. Eu te entrego, mãe. Eu te entrego. E eu te peço. E eu te peço. Intervenha. Intervenha. Interceda, mãe. Interceda. Eu te entrego todo o sofrimento. Eu te entrego todos os sofrimentos. Causados. Causados. Por situações. Por situações. Que eu desconheço. Que eu desconheço. Mas que está guardado. Mas que está guardado. No meu coração. No meu coração. Eu te entrego a minha alma. Eu te entrego mãe. A minha alma. E eu te peço. E eu te peço. Leve meu sofrimento e apresente aos pés da cruz, aos pés da nosso, cruz Senhor Jesus Cristo, nosso Senhor Jesus onde Cristo, a Senhora esteve onde de a Senhora esteve me de ensina, pé. Mãe, me ensina, a também mãe. Estar de pé, a também estar de diante, pé. Toda situação diante de toda situação de sofrimento. Coloca nas mãos de Nossa Senhora agora. Coloca a mão no seu coração. Se você traz alguma ferida na alma, situações de incompreensão. Quantos corações vivendo situações de incompreensão? Você não tem sido compreendido. As pessoas não têm te compreendido. Às vezes uma incompreensão de palavra, de comportamento, de atitudes. E às vezes isso tem gerado uma ferida no seu coração. As coisas que não têm acontecido do jeito que você queria. Os medos, as decepções, as palavras que você ouviu. Entregue isso agora e peça: mãe, eu te entrego tudo aquilo que eu trago, todo o sofrimento. Eu peço que interceda diante do teu filho, para que essas feridas na alma sejam cicatrizadas, essas feridas que a medicina não alcança, essas feridas que o remédio não consegue aliviar a dor, essas situações que mesmo com remédio não tem mudado, vem curar, vem mãe interceder. Mãe, eu não suporto mais esse sofrimento, eu não quero carregar esses sofrimentos no meu corpo, na minha alma, e eu te peço, me ajuda mãe, me levanta, me dá disposição, me ajuda a ter coragem, me ajuda a levantar. Não permita que nada roube a minha alegria, a minha disposição. Eu coloco todo o sofrimento que eu trago na minha alma, todo o sofrimento que eu trago nos meus sentidos, os sofrimentos do corpo, as feridas, as chagas abertas pelas machucaduras da vida, as experiências que eu já vivenciei, que têm voltado na minha vida, mãe. Retira, dá-me a graça de um tempo de alívio. De alívio de todo sofrimento. Assim como a Senhora em sua oração viu Jesus sendo ajudado no momento do sofrimento, quando ele caiu pelo peso da cruz, que a Senhora interceda para que o teu filho Jesus me levante de toda situação de sofrimento. Eu coloco tudo em tuas mãos e eu peço, transforme toda dor em alegria, toda queda em coragem. Eu quero, eu te entrego. Coloco tudo em tuas mãos, mãe. Retira toda decepção, mãe. Retira toda decepção e restitui a confiança. Você que perdeu a confiança nas pessoas.
própria Virgem Maria agora restitui a confiança. Desejo de voltar a confiar nas pessoas. A mãe restitui isso ao seu coração. A imagem que Deus me dá é e as mãos de Nossa Senhora erguidas diante de você e dizendo: Filho, deixa te ajudar. Amém. Deixa te ajudar. Só estenda tuas mãos e confie. E deixa te ajudar. Eu deixo. Eu permito a tua ajuda. Eu quero, eu preciso. Eu necessito. Eu preciso da tua ajuda. Eu sei que és rainha, mas sei também que és minha mãe. Eu sei que és rainha, mas sei também que és minha mãe. Onde Maria está, o Espírito Santo está presente. É Ele que traz a força. Maria, nas bodas de Caná, pela sua intercessão, Jesus realizou o primeiro milagre. Maria, em Pentecostes, pela sua intercessão, o Espírito Santo veio sobre os apóstolos. É o Espírito Santo quem consola, quem alivia. Jesus vai dizer: eu enviarei o Consolador, aquele que alivia toda a situação de sofrimento. E nós pedimos: vem Espírito Santo sobre nós. Eu me abro, eu te espero. Eu preciso, vem nos consolar, nos fortalecer, vem nos levantar, nos conduzir. Eu me abro à tua presença, Espírito Santo. Vem como uma água, vem como um fogo, vem como um sopro, vem como a glória de Deus sobre a minha alma, sobre a minha vida. Eu não sairei deste momento de grupo de oração sem fazer a experiência da tua presença, vem Espírito Santo. Deus provê fogo e eu sacrifício sou. Deus provê o Espírito. Yeah.
deixa fluir, deixa fluir, deixa o Espírito Santo clamar, invocar a glória de Deus, o derramamento, a unção nova, mais de Deus, a ação de Deus, o poder de Deus. Recebe o Espírito de Deus, recebe o Espírito de Deus, recebe a coragem que vem de Deus, recebe a ousadia que vem de Deus, recebe a alegria que vem de Deus, recebe o alívio que vem de Deus, recebe a coragem que vem de Deus, enche-me, Deus, enche-me até transbordar. Derrama sobre nós a tua glória, Senhor. Derrama sobre a nossa vida, sobre o nosso casamento, sobre a nossa história. Visita as nossas casas, as nossas famílias. Visita os tratamentos, os acompanhamentos, a nossa vida profissional. Os relacionamentos quebrados, em conflitos, perdidos, as decepções. Vem, Espírito Santo, sobre nós. Nós queremos nascer de Ti. Nós queremos mais de Ti. Nós Te invocamos, nós Te desejamos. Vem com a Tua glória, Deus. Vem sobre nós, sobre nós. Vem. Enche-me, Pai, dei até transbordar. Derrama Sua glória. Derrama Sua glória. Em nome de Jesus, receba o Espírito Santo de Deus. Em nome de Jesus, receba a força do Espírito Santo. Nesta noite o Espírito Santo vem te dar uma força nova. Nesta noite o Espírito Santo vem te inundar. Abra o seu coração e se entregue inteiramente ao Espírito Santo. Chega de medo, chega de prostração. Levanta e anda em nome de Jesus, porque o Espírito Santo nesta noite devolve a sua força. O Espírito Santo nesta noite devolve a sua coragem. Seja livre de todo medo, seja livre de toda prostração, seja livre de toda depressão em nome de Jesus. Receba a força que vem de Deus. Você não está por acaso nessa live. Nessa noite o Senhor te fala. Levanta, caminha, vai em frente, não para. Seja livre de toda a confusão na sua mente. Seja livre de tudo aquilo que te perturba. Seja livre de tudo aquilo que quer te parar. Tudo que quer te fazer desistir do caminho de Deus. Deus tem muito para a sua vida. Tenha certeza disso. Deus te chama pelo nome nessa noite, filha. Deus te chama pelo nome nessa noite. Deus não te chamou em vão. Deus não desiste de você. Que toda perturbação caia por terra em nome de Jesus. Pela graça do Espírito Santo, tudo aquilo que não é de Deus nessa noite seja desterrado, caia por terra pela graça do Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus nessa noite vem libertar todo vício. Você que sofre com o vício das drogas, do álcool, o Espírito Santo nessa noite vem te libertar. Você é livre em nome de Jesus. Toma posse da graça de Deus. Toma posse da promessa de Deus na sua vida. Você não é escravo. Você é livre em nome de Jesus. Nada pode te aprisionar diante de Deus. Seja livre de todo vício, em nome de Jesus. Levanta sua cabeça, segue o seu caminho, segue a sua estrada diante de Deus. Nessa noite Deus te faz um homem novo. Nessa noite Deus te faz uma mulher nova. Receba a força do Espírito Santo. Receba a força do Espírito Santo, em nome de Jesus. Receba.
Espírito de Deus, os quatro cantos do céu, vem sobre nós, sobre a minha alma, sobre a minha vida, vem Espírito, vem Espírito. Te adoramos, te esperamos, nós te amamos, Espírito de Deus, nós te adoramos, nós te recebemos, nós te esperamos, Espírito. Novo agora. Deixa o canto novo fluir. Te recebemos, Espírito Santo. Volve agora. Uma moção nova agora. Prepara o nosso coração para a tua palavra, para a tua presença. Toma posse agora, Espírito, dos nossos sentidos. Toma posse dos nossos ouvidos. Toma posse da nossa mente, da nossa memória, do nosso entendimento. Toma posse do nosso falar. Toma posse do nosso agir, do nosso sentir. Nós te recebemos, Espírito de Deus. Nós te recebemos. Nós te recebemos. Nós te adoramos, Espírito de Deus. Age em nós, Espírito de Deus. Nos preparar para a palavra. Age em nós. Coloca a mão no seu coração, diz isso, fala em nós, Espírito de Deus, faz em nós, Espírito de Deus. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Eu te convido, meu irmão, a pegar a sua palavra, para que nós possamos, sobre a graça do Espírito Santo, meditar aqui aquilo que o Senhor hoje vem comunicar conosco. Eu te convido a abrir sua palavra no Evangelho de São Lucas. São Lucas, capítulo 10, versículos 30 a 37. Jesus retomou. Um homem descia de Jerusalém a Jericó e caiu no meio de assaltantes, que após havê-lo despojado e espancado, foram-se, deixando-o semi-morto.
Casualmente, descia por esse caminho um sacerdote. Viu e passou adiante. Igualmente, um levita, atravessando esse lugar, viu e prosseguiu. Certo samaritano, em viagem, porém, chegou junto dele, viu, moveu-se de compaixão, aproximou-se, cuidou de suas chagas, derramando óleo e vinho. Depois, colocou em seu próprio animal, conduziu-a à hospedaria e dispensou-lhe cuidados. No dia seguinte, tirou 2 denários e deu-os ao hospedeiro, dizendo: cuida dele, e o que gastares a mais, em meu regresso te pagarei. Qual dos 3, em tua opinião, foi o próximo do homem que caiu nas mãos dos assaltantes? Ele respondeu: aquele que usou de misericórdia para com ele. Jesus então lhe disse: vai, e também tu faze o mesmo. Essa palavra vem nos falar do sentimento de compaixão que moveu aquele samaritano. O sentimento e o espírito de compaixão que fez com que ele passasse ao lado daquela pessoa que estava ali caída e se movesse para ajudar aquela pessoa. Outras pessoas passaram ali. Passou ali um sacerdote, passou um levita. No entanto, talvez tenham até rezado, tenham pensado, mas não fizeram nada. E aquele bom samaritano, movido por aquele amor, por aquela compaixão, ele agiu. Essa palavra, acho que deve estar gravada no coração de São Padre Pio. Porque se tem alguém que se movia completamente pela compaixão, era ele. São Padre Pio, ele era movido por esse amor, por esse desejo de aliviar o irmão, por esse desejo de aliviar o sofrimento. Ele não parava, ele não conseguia ficar parado, sem agir, vendo diante de um sofrimento. Quando São Padre Pio chegou a San Giovanni Rotondo, em 1916, e ele tinha ido lá porque ele precisava ir para um lugar onde ele pudesse ter um ar melhor para ele respirar, porque ele padecia de doença respiratória, e lá havia a possibilidade dele ter um ar melhor. Ele foi recomendado que fosse para lá. E ele chegou naquele lugar, havia um convento, um outro convento que estava praticamente abandonado, no meio do nada, porque era uma vila, era um lugar muito pequenino, que não tinha cidade, não tinha nada naquele lugar, quando ele lá chegou. E assim, ele chegou, começou a viver nesse convento. Isso em 1916. Em 1918, ele teve os seus estigmas. E quando isso aconteceu, já havia ali naquele lugar um conhecimento de que ele era diferente. E as pessoas já estavam fazendo alguns movimentos no entorno. Havia uma vila próxima a esse convento e eles estavam fazendo alguns movimentos já de procurá-lo. E ele tinha esse dom tão grande de direcionar as pessoas, direcionar as almas. Ele tinha um desejo que essas almas fossem se santificando e que fossem alcançar o céu. E quando aconteceu isso, que as pessoas começaram a procurá-lo, logo depois que houve esse conhecimento desses estigmas, muitas pessoas doentes chegaram até ele. Muitas pessoas. Chegavam pessoas com muitos sofrimentos físicos, de enfermidades, e que chegavam lá sofrendo muito. E São Padre Pio, então, vendo aquele sofrimento, aquilo que chegava até ele, ele começou a ficar muito incomodado e ele começou a ser movido
por esse desejo de aliviar esse sofrimento das pessoas que chegavam até ele. E era algo muito intenso. E tão intenso que ele disse: nós temos que fazer alguma coisa. Ele tinha uma frase que ele dizia: ele já tinha toda uma experiência do convívio do sobrenatural. Ele já tinha um convívio com o sobrenatural desde a infância. Ele experimentou essa ação do sobrenatural nas chagas que ele já trazia. E então, ele, apesar de tudo isso, ele dizia uma frase: nós não podemos ficar pedindo milagres a Deus todo o tempo. Nós precisamos fazer algo. Nós podemos fazer algo. E movido por esse espírito, em 1925, São Padre Pio, usando um convento das Clarissas, que estava abandonado, ele, no meio daquele nada, daquele lugar, onde as pessoas não tinham como ter acesso a médico, não tinham como ter acesso a nenhum tratamento, a especialistas, quando elas precisavam de alguma ajuda médica, elas tinham que se dirigir a uma cidade em Fódia, que ficava muito longe, e as estradas eram ruins, não tinha estrada, era quase que um trilho onde passava só animais. E aí, em 1925, ele resolveu criar um hospital, que chamou Hospital São Francisco. Foi um hospital pequenino, que tinha no máximo 250 leitos, que tinha duas salas cirúrgicas, e que ele começou, através desse pequenino hospital, a conseguir ajudar essas pessoas que estavam com sofrimento físico. Porque São Padre Pio tinha esse conhecimento, ele tinha todo o desejo de que as pessoas tivessem o alívio da alma, mas ele via também que as pessoas tinham enfermidades que eram reais, que precisavam ali de uma intervenção natural, que poderia ter uma intervenção ali que resolveria, que aliviaria. E aí então esse hospital começou a funcionar. Mas tiveram muitos problemas, muitos conflitos de interesse nesse hospital. E esse hospital foi caindo, ele não conseguia ir. E em 1938, depois de acontecer várias outras situações também, que impediram aquela obra de ir para frente, em 1938 um terremoto colocou então completamente aquele hospital no chão. Então aquela obra, ela foi completamente interrompida. Mas São Padre Pio, ele tinha aquilo no coração. Ele queria fazer algo para aliviar o sofrimento. Ele queria fazer algo para aquelas pessoas. Ali naquele lugar não tinha outra condição. E ele tinha uma ideia maior. Ele tinha algo muito maior no seu coração. E ele não desistiu porque aquela primeira obra não deu. Ele então continuou. Ele seguiu. E quando foi... ele já estava recebendo as pessoas, ele recebia as pessoas e ele rezava, ensinava as pessoas a rezar, ensinava as pessoas a meditar. Já tinha as pessoas que começavam a segui-lo. E aí, no final de 1939, ele conversando com aquelas pessoas que o acompanhavam, que estavam perto, que sabiam daquele sonho dele, que sabia desse desejo que ele tinha de fazer uma obra terreno, uma obra que pudesse agir, pela graça de Deus sim, mas com os recursos naturais, aliviar aquele povo. E foi assim até que em 9 de janeiro de 1940, dois grandes filhos espirituais dele se reuniram numa vila próxima ao convento. Era um médico, Guglielmo Sanguinetti e Mário Sanvito, um médico e um empresário, que se reuniram e começaram a se empenhar em desenvolver aquele projeto, daquele sonho que o São Padre Pio tinha. E naquela mesma noite, eles fizeram conhecer São Padre Pio, que estava na cela, no convento, de que eles estavam reunidos ali. E São Padre Pio, então, lá rezou, abençoou-os e deu uma única moeda que ele tinha recebido
e que ele disse: é a primeira doação para a minha obra. E aí eles perguntaram a ele qual o nome que ele queria para essa obra. E ele falou: espera. Rezou. No dia 14 de janeiro, ele então deu um nome para essa obra: Casa do Alívio de Sofrimento. E ali então, essa obra começou no papel. Começou nos sonhos dele, depois foi para o papel. E eles ficaram durante o período da guerra ali com aquele projeto. Eles não tinham como desenvolver nada. E ali eles foram, através, aquilo foi conhecido, aquele sonho foi conhecido, aquele projeto foi sendo noticiado. E ele foi, então, a notícia espalhou, e ele recebendo muitas pessoas, atendendo muitas pessoas, ele começou a receber grandes doações, ele começou a receber os donativos, né, que iam, para que ele pudesse fazer aquela obra. E finalmente, quando então ele finalizou a guerra, ele começou a construir essa obra. E essa obra, eles usavam, né, as pessoas iam ajudar, todo mundo que vinha da guerra ajudava a construir. Era uma montanha que era ao lado do convento, que eles decidiram que iriam construir. Decidiram que iria então fazer essa obra acontecer ali naquele lugar. E era uma obra grande, era algo que ele recebeu, então, um donativo muito importante através de uma jornalista inglesa que interviu junto ao governo americano, e ele recebeu um montante muito grande, que deu um grande boom para essa obra, para que ela pudesse, então, ser construída. E ele foi, então, em meio a toda a sua missão, em meio a toda a sua missão que nós já vimos em outros momentos aqui, aquela obra foi sendo construída. Até que em 5 de maio de 1956, ela foi inaugurada. Casa de Alívio de Sofrimento. Ela foi inaugurada e ela tinha todas as especialidades médicas básicas das áreas cirúrgicas, ortopédicas, ginecologia, pediatria. Ela tinha clínica, ela tinha as salas de emergências, salas cirúrgicas, unidade de tratamento intensivo. E aí, através daquela... E ele foi recebendo várias graças. Na época, o Papa era o Papa Pio XII, e ele tinha um respeito, um entendimento muito grande da santidade já de São Padre Pio. E ele concedeu a ele algo muito excepcional, que foi a concessão para que ele, sendo franciscano, com voto de pobreza, pudesse ser presidente, pudesse gerenciar essa obra. Então eles tinham todo um projeto e ele recebeu essa graça de estar conduzindo. E ele então foi direcionando essa obra para que ela pudesse crescer. Ele queria, ela começou já, não era uma obra tão pequena, mas ele queria que ela fosse grande, que ela pudesse realizar grandes coisas. Ele chamava esse hospital, ele chamava Cidadela Hospitalar. Ele chamava assim, ele queria uma cidade ali, ele não queria só uma unidade. E aí... Ele foi através do funcionamento, a obra foi funcionando, o hospital foi acolhendo as pessoas, e ele falava umas coisas muito importantes, que ali, naquele lugar, que era um lugar onde ele queria que todas as pessoas fossem acolhidas, que fossem acolhidas não só recebendo ali o seu tratamento físico, mas recebendo também todo um tratamento espiritual, todo um acolhimento espiritual. Ele queria que ali funcionasse, que as pessoas recebessem ali todo um cuidado por inteiro. E ali, tanto médicos, quanto pessoas que trabalhavam, quanto aquelas pessoas enfermas, recebiam ali dentro, na Casa de Sofrimento, e recebem até hoje, todo um direcionamento também espiritual.
E ali foi crescendo. Ele sempre dizia que ali naquela casa que fosse crescer, que ele confiava, ele tinha entendimento de que a ciência é importante, de que o conhecimento médico é importante, de que cuidar daquilo ali que era possível realizar era importante, que as pessoas precisavam, quando elas tinham enfermidades, receber aquele cuidado primeiro e serem bem acolhidas, e serem bem cuidadas, bem tratadas. Elas poderiam se curar das suas enfermidades e serem aliviadas sempre. E essa obra que ele realizou é uma obra muito grande, é uma obra maravilhosa, uma obra enorme. Hoje, essa obra cresceu ainda muito mais. Foi conduzida todinha pelos discursos proféticos que ele deixou. São Padre Pio, ele fez 3 discursos a respeito de toda a sua obra e dos seus grupos de orações. Esses 3 discursos estão contidos em 3 documentos que ele deixou. E nesses 3 documentos, o primeiro deles, que foi na inauguração da Casa de Alívio do Sofrimento, porque ele dizia que a obra dele tinha que ser sustentada pelo grupo de oração. Ele sempre dizia que a obra dele, terrena, toda, seria sustentada pelo grupo de oração. Seria sustentada pela oração dos seus filhos espirituais. Então, o primeiro pronunciamento dele, que foi no dia 5 de maio de 1956, ele dizia que aquela semente tinha sido colocada na terra e que aqueceria a terra com seus raios de amor. Que uma nova milícia era composta ali naquele momento de pessoas que iriam fazer renúncias e que o amor estaria ali prestes a se erguer para a glória de Deus, para confortar as almas e confortar os enfermos. Ele dizia também nesse primeiro discurso que ele fez que aquela obra, assim como uma criança precisava se alimentar para crescer, que aquela obra precisava ainda de alimentos, de contar com a generosidade. Então, naquele momento, ele estava ainda dizendo às pessoas: olha, não acabou, nós podemos fazer mais, nós queremos fazer mais. E ele era ousado, ele era muito ousado. E ele dizia ali que ali era um lugar de oração e de ciência, onde a humanidade se encontra com Cristo crucificado como um rebanho com o seu pastor. Porque Jesus não cuida só do corpo. Jesus não cuida só da alma. Jesus cuida de tudo. Jesus cuida de todos os sofrimentos. E ele queria que aquelas pessoas, ao entrarem naquela casa de alívio, tivessem um encontro pessoal com aquele que em cada um que ali estivesse trabalhando, servindo, pudesse encontrar ali a presença do próprio Jesus. Depois, no outro momento, quando a Casa de Sofrimento fez 1 ano, eles já tinham projetos de expansão. Eles iam expandir aquela casa porque já não dava mais para poder atender tudo que chegava, e eles tinham outros projetos, outras especialidades médicas, outras coisas que eles queriam ir acoplando ali. E São Padre Pio, no seu discurso, onde ele, no primeiro ano de aniversário dessa obra, ele fez um discurso profético e traçou todo o plano dessa obra dele. E ele dizia assim: o caminho a percorrer é este. A nossa obra ainda se recomenda a vossa generosidade, mas para que ela se torne uma cidade-hospital, tecnicamente adequada às mais ousadas necessidades clínicas, ela terá que aumentar o número de leitos. Serão adicionadas 2 casas a ela, uma para mulheres, outra para homens, onde espíritos e corpos cansados vêm ao Senhor e são por ele aliviados. Um centro de estudos intercontinental terá que auxiliar os profissionais de saúde nos seus aperfeiçoamentos, tanto na sua cultura profissional, mas na sua formação cristã. Devemos completar o arranjo dessa obra para que se torne um templo de oração e ciência, onde o gênero humano se encontre em Jesus crucificado como o único redil sob um único pastor.
Os filhos da obra, e aqui ele se dirige a todos aqueles que eram filhos espirituais dele, que em todas as partes do mundo se reúnem para rezar em comum, segundo o Espírito Seráfico do Padre Francisco, do São Francisco, e segundo as orientações e intenções do Papa, deverão encontrar aqui a casa comum dos seus grupos de orações. Os padres encontrarão aqui um cenáculo para eles. Homens, mulheres, religiosos encontrarão aqui casas para cuidar ainda mais da sua formação espiritual, da sua ascensão a Deus, para que na fé e no desapego, na dedicação ao amor a Deus, eles possam ter uma consumação da perfeição cristã. E ele dizia: visto que o meu Pai me amou, também eu vos amei. Ele dizia essa frase que Jesus disse: visto que o Pai me amou, também eu vos amei, permanece no meu amor. Combina a atividade de um mestre divino com a atividade de um curador. Ele é o autor da vida, que uma vez morto, reina vivo. E aí ali nesse discurso ele dizia que ele queria que aquela obra fosse uma clínica modelo, fosse algo que pudesse usar todos os meios da caridade, de extraordinária caridade, e que fosse chamada por uma ativação do amor de Deus através do chamado da vivência da caridade. Ele dizia que naquela casa o sofredor deveria viver ali o amor de Deus, também na aceitação das suas dores, na meditação serena do destino que Deus tinha para cada um deles. Ele dizia que nenhum enfermo fique nessa casa sem ter seu espírito fortalecido no amor de Jesus crucificado, e que eles possam ter acesso a todos os recursos necessários. Aqui, hospitalizados, médicos, padres, serão reservas de amor, que quanto mais abundante for num, mais será comunicado aos outros. E essa casa de alívio foi crescendo, é enorme. Tem hoje todas as especialidades, é um centro de referência no lugar inimaginável. Era uma roça o lugar, era algo que não tinha acesso a nada. Tudo que se tem lá hoje veio a partir dessa obra. O convento que foi reformulado, a cidade que foi modificada, lá não existia nada. E ele dizia: nessa casa, sacerdotes e médicos vinculados pelo exercício da caridade para com os corpos enfermos sentirão um desejo ardente de permanecer também no amor de Deus, para que eles e seus pacientes tenham todos só uma morada nele, que é luz. A terceira dimensão que ele deixou foi quando a Casa de Sofrimento fez 10 anos. Ele deixou o terceiro discurso dele, onde ele dizia que naquela casa, que se avançasse, aquela cidadela de caridade, berçário de fé, viveiro de amor, que Cristo ali presente, sempre presente, se reuniriam ali em oração e no ágape eucarístico, sob a orientação dos seus pastores e diretores espirituais. E ele se dirigia assim aos grupos de orações, para que eles ali sustentassem toda aquela obra espiritualmente. Que aquela obra só iria acontecer pelo sustento através dos seus grupos de orações, daqueles que estavam espalhados e rezando por aquela obra. E é uma obra espetacular, maravilhosa. Uma medicina de ponta, uma medicina que tem recursos, que trata de produção científica, que tem pesquisas médicas, que desenvolve pesquisas sobre doenças degenerativas, sobre doenças que não têm cura, que tratam pacientes com doenças graves, cânceres, doenças incuráveis, doenças que não se tem diagnóstico. É uma enormidade a obra que ele deixou. E ele vem nos recordar
que nós não percamos de vista essa palavra, que é a palavra do bom samaritano. Que nós tenhamos no nosso coração esse ímpeto da caridade de São Padre Pio, porque nós podemos fazer muitas coisas. E não só nós termos no nosso coração isso, mas também acreditarmos como ele acreditava, que a ciência aliada à fé, aliada à graça de Deus, a serviço de Deus, poderia fazer muito pelos sofrimentos. E hoje eu quero rezar por você que faz um tratamento médico. Quero também rezar pelos profissionais, os profissionais da saúde. Eu quero pedir hoje a Deus, pela intercessão de São Padre Pio, que venha realizar nos nossos corações, todos os profissionais da saúde, aqueles que precisam acolher os enfermos, que venha trazer um dom novo, uma caridade nova, um amor novo, capaz de ser incomodado com o sofrimento, capaz de se mover e, se preciso, de dar a sua vida, e se preciso, de dar tudo para que cada um possa ser aliviado do seu sofrimento. Eu quero também, neste momento, entregar a você, você que está fazendo algum tratamento médico, eu quero rezar e pedir a Deus, pela intercessão de São Padre Pio, que ele venha conduzir o seu tratamento, que venha te dar essa graça de ser bem acolhido aonde você está, na clínica onde você faz o seu acompanhamento, dos profissionais que te cuidam, seus médicos, enfermeiros, fisioterapeutas, técnicos de enfermagem, todos aqueles psicólogos, psiquiatras, odontólogos, todos aqueles e todos os especialistas a quem você precisa recorrer. Eu quero pedir a Deus que venha trazer a graça de que você possa receber todo o cuidado, todo o tratamento. Eu quero pedir a Deus que venha abençoar todos os tratamentos que estão sendo feitos e que todos os medicamentos, todos os remédios, todo aquilo que está sendo feito tenha efeito de cura. Que ele venha conduzir tudo aquilo que você necessita e tudo aquilo que é possível que seja feito no âmbito natural, que você receba. Eu peço, Senhor Jesus, pela graça do teu Espírito Santo, que venha acolher cada um desses conosco que estão nessa noite e que necessitam desse cuidado, assim como esse samaritano que foi amado, olhado e que recebeu toda a intervenção que ele necessita. Que o amor de Deus se manifeste também na graça e que ele possa também realizar todos os milagres que são necessários. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim, tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu esperar, soprasse tua vida. Thank you.
encontrá-lo, me merecendo. Mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Somente um amor ousado como de Deus é capaz de deixar 99 ovelhas e atrás de você, que se acha perdido. Você que não encontra mais saída para os seus problemas. Você que é essa ovelha que sente que está incomodando na sua casa, na comunidade que você participa, no seu trabalho. Você que se questionou até mesmo o motivo de já ter nascido. E vem se questionando por que você nasceu. Você que não vê valor em você, você que acha que é somente um peso para as pessoas, você que tem tomado remédios para se curar de problemas espirituais, problemas na sua alma, problemas que os remédios não curam, somente esse amor ousado cura. Receba o amor de Deus, aquele amor que não te compara com ninguém. Aquele amor que mesmo você achando que não merece, realmente nós não merecemos. Esse amor também estende a mão para você. Você que muitas vezes sofre e se sente rejeitado, receba o amor de Deus. Esse amor ousado, que não se importa com o que as pessoas dizem ao seu respeito, esse amor também te alcança hoje, nesse dia. Você que muitas vezes já pensou em sair da igreja, pensou em viver as coisas fáceis do mundo, porque enfrentava tantas dificuldades, por mais que seja difícil, nós devemos pagar um preço para irmos para a glória de Deus. E o preço foi pago por Jesus, porque nós não, como a música diz, nós não poderíamos comprar esse amor do Senhor. Somente Jesus se entregando por nós. Jesus se entregou por você. Muitas vezes nós dizemos aqui, você que pensa em se cortar, você que se corta, o sangue já foi derramado por você. Jesus não quer o seu sangue. Jesus quer o seu coração. Jesus quer a sua entrega. Ele quer o seu sim. A palavra nos diz que nós devemos dar lugar ao médico porque sua ciência é necessária. Sim, os remédios são de Deus. Mas tem coisas que o remédio não cura. Não interrompa o seu tratamento, continue fazendo o tratamento. Você que sofre de ansiedade, de depressão, de pânico. Mas confie um pouco mais no Senhor. Confia nele. O preço já foi pago. E como a música diz, e a palavra de Deus também nos diz, podem ter 99 ovelhas perfeitas, mas Deus quer você bem perfeito. Deus quer você que hoje sofre. Deus quer você que acha que não é digno de fazer nada, que não é digno de pregar, não é digno de cantar, não é digno de rezar. Você é digno, porque o preço foi pago por você. O impressionante, infinito e ousado amor de Deus vem ao teu alcance hoje. Cante esse músico. Você que carregava traumas de infância, você que já foi abusado pelos seus familiares, amor de Deus, peça agora
Que esse amor de Deus venha como um bálsamo. Assim como nossa irmã pregou, o bom samaritano foi até aquela pessoa que tinha sido violentada, que tinha sido assaltada, estava machucada e derramou o bálsamo. O bálsamo é misericórdia. Isso significa que você também deve perdoar aquela pessoa que te fez mal. Perdoa aquela pessoa que te abusou. Se ela não estiver mais no meio de nós, diga para o Senhor: Senhor, eu perdoo essa pessoa por tudo que ela fez. Se você ainda não consegue se aproximar dela, reze e envie o perdão, porque ela também necessita desse bálsamo. Por mais que sua condição em relação a ela não seja de amizade, nessa passagem também, o judeu e o samaritano eram inimigos. Havia uma história toda por trás dos judeus e samaritanos, eles não se dão. E o samaritano não se importa com isso. O samaritano não desconta. Ele não age de ódio, de rancor. Ele agiu com a misericórdia. Você que sofre, porque ouviu seu pai dizendo que você ia ser um qualquer, que você não ia ser ninguém na vida, que essas palavras sejam retiradas da sua vida agora. Que o Espírito Santo de Deus, através desse canto profético que o Rafael está fazendo, o Espírito Santo de Deus venha limpar tudo aquilo que você ouviu. Que você não presta, que você é um qualquer, que você não é ninguém. Receba o amor de Deus. Receba o amor de Deus sobre sua vida. E que esse amor vai curando as feridas mais profundas, onde remédio nenhum alcança. Você que tem se sentido, às vezes, como se tivesse sido esquecido por Deus. Você que traz uma enfermidade e que se sente abandonado, se sente inseguro, sente medo. Receba esse amor de Deus. Deixa esse amor de Deus confirmar no teu coração a presença de Deus. Você não está sozinho. Você não enfrenta nada sozinho. Deixa que esse amor de Deus vá te convencendo neste momento que nada, nenhuma etapa daquilo que você necessita fazer, você faz sozinho. Confia. Confia que a sua graça vai chegar. Não tenha medo de percorrer esse caminho na presença de Deus. Vai deixando esse amor te convencer. Vai deixando esse amor retirar do teu coração todo medo. Seja livre pela autoridade do amor de Deus de todo medo, de toda perturbação, de toda inquietude. Receba o amor de Deus. Seja amado por Deus. Você que trabalha na área de saúde, o sentimento às vezes de impotência, de incapacidade diante das situações de sofrimento, o Senhor torna você um canal. Além do seu conhecimento, além da sua capacidade de conduzir, de aliviar, pelo conhecimento, pela ciência, o Senhor te torna um profeta. Pelas suas palavras, alcançar aquilo que os remédios às vezes não alcançam, a não ter medo de aliviar pelas suas palavras, de testemunhar a sua fé, de profetizar a sua fé para aqueles que, além da ajuda física, precisa desse óleo, dessa unção, desse bálsamo, que é o nome de Jesus, que é a presença de Jesus, que é a fé testemunhada, associada com a ciência, que traz o sobrenatural de Deus, que alivia toda dor, todo sofrimento, que completa todo tratamento, que efetiva todo medicamento.
temas, testemunhar a tua fé, porque o Senhor te torna uma sentinela da casa dele e anuncia aquilo que eu colocar nos teus lábios. Porque mesmo com todo conhecimento e toda ciência, levarás pelo testemunho de tua fé o alívio do sofrimento. Pra me encontrar, luz, traz luz para sombras, escala montanhas. Pra me encontrar, derruba as muralhas, destrói as mentiras. Pra me encontrar, aquilo que traz a cura, aquilo que completa o tratamento, que efetiva todo o acompanhamento, médico, o amor, a caridade salva, o amor transforma toda a realidade, o amor alcança aquilo que a ciência não vê, pelo amor Deus criou o mundo. Pelo amor Ele santificou o mundo. Pelo amor Ele se entregou e suportou toda a dor e venceu a morte. Para nos mostrar que o amor é que salva. O amor sem medidas. O amor sem querer nada em troca. O amor como sinal daquilo que supera, suporta e vence toda dor, ó incomparável. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Não posso comprá-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. O amor, ele supera o tempo, supera a morte. Todos os projetos verdadeiros conduzidos pelo amor de Deus, ele rompe barreiras, rompe o tempo e permanece eterno diante da presença de Deus. E todos os sonhos que Padre Pio tinha com essa casa não acabou. Hoje, quando a gente vê lá do lado dessa casa de alívio de sofrimentos, está sendo edificado um outro projeto que São Padre Pio trazia no seu coração. Uma casa que recolhe sacerdotes idosos, a maior casa do mundo, para receber e se tornar um lar para aqueles que foram cuidadores de almas, para aqueles que são chamados de cura, cuidadores de almas. Até hoje o projeto dele ainda está sendo efetivado, está sendo edificado junto dessa casa de alívio de sofrimento, uma obra gigantesca, maior casa de ajuda, de acolhida de sacerdotes idosos, para nos mostrar que o seu projeto vivo ultrapassa o tempo e todas as promessas que Deus coloca no coração de um homem movido pelo amor de Deus se realiza sempre no tempo de Deus. Nós vamos rezar a coroinha do Sagrado Coração de Jesus, colocando todas as intenções que trazemos, e de modo especial eu coloco aqui a Dona Elza, Rosa Gonzaga, mãe da Flávia, todas as intenções
que ela traz um coração, as pessoas que me pediram orações, que nos pedem orações, entrego nas mãos de Deus todas as mulheres que trazem o desejo da maternidade, as mulheres grávidas. Colocamos diante de Deus todas as intenções, todo esse período de gestação, as mulheres que estão gerando crianças nesse período de pandemia, todas as pessoas que fazem tratamento de hemodiálise, de quimioterapia, de radioterapia, nós pedimos a misericórdia do Senhor. Convido você a colocar sua intenção agora diante de Jesus, sua necessidade. Ó meu Jesus, que disseste, em verdade vos digo, pedi e recebereis, procurai e achareis, batei e ser-vos-á dado, eis que bato, procuro e peço a graça. Coloco todas as pessoas que fazem tratamentos, acompanhamentos médicos, que o Senhor venha derramar o óleo do seu amor e fazer que esses tratamentos sejam efetivos para o alívio de todo o sofrimento físico. Pedimos a tua misericórdia, Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. São Padre Pio, rogai por nós. Ó meu Jesus, que disseste, em verdade vos digo, qualquer coisa que pedires ao meu Pai, em meu nome, ele vo-lo concederá. Eis que aqui ao vosso Pai, em vosso nome, eu vos peço a graça. Nessa noite, de forma muito especial, eu coloco a Dona Maria de Lourdes Souza, que descobriu uma enfermidade. A sua filha Rosângela está rezando, nos pediu oração. Dona Maria de Lourdes, fique em paz, pois o Senhor está contigo. O amor de Deus te cura. Não importa o que a senhora ouviu do médico, o amor de Deus te alcança. Coloque suas intenções diante de Deus, diante da intercessão de São Padre Pio. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. São Padre Pio, rogai por nós. Ó meu Jesus, que dissestes, em verdade vos digo, passarão o céu e a terra, mas as minhas palavras jamais passarão. Eis que, apoiado na infalibilidade das vossas santas palavras, eu vos peço a graça. E nessa noite, de maneira especial, eu rezo pela situação econômica do nosso país. Eu entrego todos os desempregados, rezo em especial pela Patrícia Regina, Padre P. contigo, e você receberá essa graça por intercessão dele, irmã. Por todos vocês que têm colaboradores, esses que têm empresas, e por todos vocês, funcionários também, que estão com medo de perder seu emprego, coloco tudo diante de Deus, por intercessão de São Padre Pio. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, confio e espero em vós. São Padre Pio, rogai por nós. Ó Sagrado Coração de Jesus, a quem a única coisa impossível, isto é, de não ter compaixão dos infelizes, tende piedade de nós, miseros pecadores, e concedei-nos as graças que vos pedimos, por intermédio do Coração Imaculado de vossa e nossa eterna Mãe. São José, amigo do Sagrado Coração de Jesus, rogai por nós. Deus abençoe você que reza conosco, você que está conosco nos acompanhando, a Maria Santos, a Neném Machado, a Dalila Souza, a Deisiane Catarino, a Ângela Silva, Elza Caetano, Maria da Consolação Souza, Gláucia dos Santos, Aparecida Coura, Deus abençoe todos os filhos e filhas espirituais de São Padre Pio. Que dê sobre você, sobre essa noite, a bênção e a proteção, a saúde do corpo, da alma e do espírito. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Saúde e paz. Fica com Deus. Deus abençoe. Fica, Senhor.